Raio ou gelo? Salve, gente, que já tem o pior desempenho do jogo e tá chovendo ainda pra melhorar, né? Ver como o chutão é bravo. Joelho esquerdo.
Bum, bum, bum. Olha lá na cutscene. Fiquei com agro, gente, quase toda, pô. 7,53. Eita, sou 4. Não vale nada. Beleza.